2014, along with Kamaru Razia. In 2014, among men, the FINA Open Water Swimmer of the Year Award goes to Alan do Carmo of Brazil. Alan do Carmo was the male star of the FINA 10-kilometer marathon swimming World Cup. He took part in all races and finished in the top three 5 times on 8 occasions. He managed to win the third Canadian stage at Lac Mégantic and the event held in China at Chunan, and was silver medalist in Senegal and in Hong Kong. Undoubtedly, he was the king of the season by winning the men's overall title. The FINA Male Open Water Swimmer of the Year 2014 is Alan do Carmo of Brazil. Mr. Hussein Abu Salam to stay on stage to announce the winner of the next nomination, FINA Male Open Water Swimmer of the Year. FINA Best Male Female Open Water Swimming 2014, Ana Marcela Conha, Brazil. Swimmer of the Year Award goes to Ana Marcela Cunha of Brazil. She was ranked among the top three at each of the 8 stages in the FINA 10-kilometer marathon swimming World Cup. Amazingly, she won 5 straight races, coming first in Senegal, in Lac Saint-Jean, in Lac Megar, in Lac Mégantic, and in Chunan. She won the overall title with a huge margin, as has been usual in even years since this was her third overall triumph after 2010 and 2012. The FINA Female Open Water Swimmer of the Year 2014 is Ana Marcela Cunha of Brazil. Ladies and gentlemen, please welcome FINA Female Open Water Swimmer of 2014, Ana Marcela Cunha, Brazil. Sorry, but my English, I'm very nervous. It's more easy to swim. And thank you for everyone to choose me. This premium. Thank you, FINA family. I'm very honored. Thank you, Ms. Cunha. Dio Davis, we continue our concert program. Now, please welcome the incomparable Regina Baleva. Talent on a public way. Therefore, this is why we are here tonight, to express our deepest recognition and appreciation. Aqui são 2 dos 4 premiados da noite pelo Brasil nas águas abertas, o país das águas abertas no mundo. Fernando Cocente, vencedor do FINA Coaches Achievement, e Ana Marcela Cunha, a melhor nadadora de águas abertas do ano. Em primeiro lugar, os parabéns, e gostaria que vocês explicassem cada um qual foi a emoção de ter chegado lá em cima e recebido esse troféu. Você primeiro. Eu acho que foi a coroação, né, do nosso ano. O primeiro feito inédito de ter sido pódio em todas as etapas da Copa do Mundo. Isso ajudou bastante a gente conseguir esse título. E eu acho que o mais importante é a confiança também, né? Eu acho que a gente tem 1 ano e 10 meses só de trabalho aí e a gente vem crescendo muito. Então eu acho que o Fê sabe disso, eu jogo toda no treino, né? A responsabilidade está sendo muito grande. Então eu acho que foi a coroação nossa aqui, né? Fernando. Eu acho que esse ano a gente se propôs a fazer uma meta ousada, que era estar em todos os pódios da Copa do Mundo, mas era uma meta possível.
tentei deixar isso o mais claro possível para ela o tempo todo, de que ela tem essa capacidade. Se ela estiver bem preparada, se ela estiver bem treinada, se ela estiver confiante, confiante no trabalho, obviamente, ela ia conseguir atingir essa meta. E a emoção de estar lá é muito grande, porque você está representando o seu país, na verdade, né? Você recebe é o meu primeiro prêmio como treinador, eu recebo o primeiro prêmio como treinador internacionalmente. Melhor do mundo. Nacionalmente, então estou muito contente, ela gosta de falar isso também, mas é muito fácil dar treino para a Marcela, porque ela é realmente muito dedicada e sabe o que quer. Foi um ano muito bom e a única coisa que eu, infelizmente, como treinador tenho que falar é que acabou a noite, comemoramos, muito legal, pé no chão, que ainda não ganhamos nada, ano que vem tudo de novo. Não é a primeira vez que a Marcela ganha o prêmio, ela ganhou em 2010, né? Mas não há dúvida que essa festa deu um toque muito diferente ao negócio, né? Foi um evento espetacular. A Fina realmente deu um salto e uma valorização do que você ganhou. Você concorda? Ah, concordo plenamente. Antes a gente só sabia, recebia o troféu em casa e estava tudo certo. Eu acho que ter essa motivação, né, de ter um evento como esse aqui, de estar junto com o presidente, né, da Fina, com todos os... o birô, né, da Fina junto, eu acho que pra gente representa muito. E todo mundo quer chegar no ano que vem, que tenha uma festa de novo e quer estar aqui, né? Então, com certeza é uma motivação pra nós. Aliás, por querer estar aqui, é uma pena que o Alan e o Guarapiraca não pudessem ter sido reconhecidos, mas por uma razão nobre, porque os dois estão trabalhando pro dia 7, né? Pra tentar pegar a vaga, pra ficar entre os quatro para disputar uma vaga no próximo ano. A gente tem uma coisa interessante com relação a esse troféu, porque esse troféu ele foi o reconhecimento de todas as federações, de todos os dirigentes que votaram. E houve esse prêmio especial, que foi para os treinadores. Eu acho que foi uma coisa realmente muito importante para os técnicos, né? Não só por você ter sido vencedor, mas acho que para reconhecer o valor do trabalho do treinador, que é tão importante no resultado. Eu acho que a Fina deu um grande salto na profissionalização do negócio que é o esporte. O esporte não é simplesmente a paixão, ele hoje é um negócio também. E você ter um jantar como esse aqui, uma festa como essa, você motiva todo mundo a querer estar aqui, como a Ana falou. E além disso, você exibe muito mais os seus patrocinadores, enfim, quem está te apoiando. E para os treinadores, é a primeira vez que eu acho que realmente teve um reconhecimento do nosso trabalho, não simplesmente indireto, mas foi um reconhecimento direto. A gente foi chamado lá para ser reconhecido como uma importância dentro desse processo todo. E para terminar, eu acho que era importante, porque foi surpresa para muita gente, mas para vocês não era surpresa. Como foi segurar esse segredo até então ali? Como é isso? Foram quase 3 semanas aí, quase um mês, né? Não podendo falar para ninguém, nem para assessora, né? Nem para ninguém do clube. E aí você vê toda a roupa que tem que vir para cá, ver a viagem, fala assim, ó, a gente tá viajando, mas pô, peraí, para onde vocês vão? Não, a gente já volta, né? Tipo, não tem, tenta disfarçar o máximo possível. Mas tinha jornalista que sabia aí, não falou. Tem uns, né, os mais envolventes, né, no esporte, que gosta do que faz. Eu acho que todo mundo sabe quem é apaixonado pela natação. Mas a gente conseguiu guardar bem o segredo, né? Foi bem guardado e eu acho que merecido. Até porque dá um toque mais interessante, ficou uma coisa mais especial. E foi muito legal que eu acho que o reconhecimento foi geral e todo mundo. Eu estava sentado numa mesa onde só tinha estrangeiros. E isso é muito importante se dizer, que as pessoas que estavam na mesa, só estrangeiros, perguntaram pra mim, qual é o segredo das águas abertas do Brasil? Fernando, essa pergunta é você que tem que responder. Acho que não tem segredo. Eles têm uma bagagem muito grande. Eu acho que reconhecimento é importante não só no momento, mas no processo todo. E a gente tem que reconhecer todo o trabalho que foi feito, não só nesse 1 ano e 10 meses, que ela evoluiu bem, mas todo o trabalho que foi feito anteriormente a isso, né, por todos os treinadores com que ela treinou, o Baixinho, o Márcio, todos eles. Quer dizer, isso trouxe uma bagagem para ela e para o Alan, para esses que estão na seleção há mais tempo, a própria Poliana, que está mais tempo ainda na seleção. Essa bagagem faz com que eles tenham a real noção do que é preciso ser feito para chegar lá. Então isso foi muito importante, esse trabalho de longo prazo. Galera, eu sei que você já tem que ir, até porque você tem que treinar amanhã. Então eu queria que você só mostrasse o troféu. Muito especial, parabéns e que o Brasil continue brilhando. E tem coisa pela frente. Kazan 2015 e o Rio 2016.